Já pensou em comprar um carro novo e ainda concorrer a uma moto Honda 0 km? O meu tá garantido. Agora eu quero aquela lá. Então corra agora na RS Veículos, a sua revenda em Tapes, e acelere sua sorte. A jovem atleta tapense Ariane Cabreira foi mais uma vez convocada para a Seleção Brasileira Feminina Sub-20 de futebol, pelo técnico Doriva Bueno. A convocação aconteceu na última sexta-feira, 19 de fevereiro. As jogadoras foram convocadas para a Granja Comari, onde irão se preparar para a disputa da Copa do Mundo de Futebol Feminino em Papua, Nova Guiné, de 13 de novembro a 13 de dezembro. Ariane iniciou sua carreira no Instituto União em Tapes e atualmente joga no Esporte Clube Pelotas. Bah, que fome! Toma bem, boa noite. Tá indo aí.